A décima edição da FEINCOS tem programação durante todo o fim de semana. Amanhã, a partir do meio-dia, tem a feijoada da Unisul com ingressos à venda ainda. A partir do meio-dia, as camisetas podem ser compradas na hora a 50 reais. Às duas da tarde tem o passeio ciclístico com saída em frente ao Centro Municipal de Cultura. Todo mundo pode. Pode participar, é só chegar lá com a bicicleta e sair passeando com a garotada. Também às duas horas tem o enterro do imposto no shopping, no farol shopping. Às duas horas da tarde é uma promoção da AJET. E no domingo, a partir das quatro da tarde, já tem o palco aqui montado, e aqui ao meu lado também para falar sobre o assunto, o Adriano Marçal. Domingo, quatro da tarde, então. É a grande festa de aniversário seis anos do canta viola Adriano qual, como é que tá a expectativa aí para essa festa de aniversário das melhores rapaz. vamos fazer uma festa bonita o tempo vai colaborar até se não colaborar se caso de chuva alguma coisa parecida nós estamos dentro da circontur e aqui cabe Quase 4 mil pessoas, né? Mas está tudo pronto, tudo certo. A dupla Miley e Michael já está em Criciúma. Chegaram hoje, é, pousaram em Criciúma, no aeroporto de Criciúma. As outras atrações vão chegando no decorrer do, do, do dia de domingo e até sábado também, né? Até porque sábado algumas das atrações vão estar participando comigo lá em Pedras Grande, no show do Canta Viola. Numa festa que vai acontecer no Colégio da Ilhota lá. Mas voltando aqui à programação, é, teremos aí é, Marília Dutra, Mari Maicon, é, Israel Lucero, é, Gilberto Gilmar com banda. São 24 atrações, 24 shows a partir das 4 horas da tarde. E claro, um convite para todo mundo aí que gosta de moda sertaneja. Venha comemorar conosco os seis anos do Canta Viola e 143 anos de Tubarão. Você está convidado. É bom lembrar que é tudo gratuito. A entrada, né? Pode aproveitar, a entrada é gratuita, tá certo, gente? Pode, pode ficar à vontade, venha cedo, pegue o seu lugarzinho, é uma festa para a família, pode ter a criança, o vovô, a vovó, pode vir, que é uma festa sadia. Começa a partir das quatro da tarde deste domingo. Perfeito. E a programação da Feincos continua ainda na terça-feira, quando tem a palestra do jornalista Caco Barcelos, também aqui no Se Contou. Marcos Dalmoro para o Câmera Aberta.